fazer isso. Show. Quando chegar 10 inscritos aqui em cima, então se eu morrer, a gente acaba. E também, meu irmão, eu não preciso. Ah, esqueci. A aposta vai valer com R$200. Eu vou fazer um vídeo. Eu vou fazer uma primeira forma. Eu vou fazer esse vídeo. Thank you.